Olá, feliz dia! Um dia abençoado para todos nós e hoje é dia dos nossos queridos mestres, os nossos amados professores. Muito obrigada, viu? Dedicamos a todos que se dedicam à arte de educar o conteúdo de hoje do programa Seiichi Onoye, o modo feliz de viver em harmonia com a natureza. Muito obrigada! Em especial, gostaria de dedicar este programa ao nosso amigo, preletor Marcos Rogério Silvestre Vaz Pinto, que cuida da superintendência das atividades dos educadores da Seiichi Onoye do Brasil. Parabéns por todo o trabalho, viu, Marcos, e de toda a equipe. Como o assunto é ensinar, vamos aprender hoje a extrair a capacidade infinita no interior das crianças no ato de educar. A palestra é do preletor Yoshio Mukai. No quadro Reviver, vamos rever um momento histórico da Seiichi Onoye do Brasil, quando diante de quase 30 mil pessoas no estádio do Pacaembu, em São Paulo, a família Lima interpretou a canção Mundo Ideal é Você Quem Faz, durante o Jubileu de Ouro da Associação dos Jovens. Já é tradição. Todo domingo, das 9 às 11 horas da manhã, em mais de 500 pontos espalhados pelo Brasil, você tem um encontro marcado com a felicidade. É o domingo da Seiichi Onoye, onde você assiste a reuniões alegres, com palestras que ensinam a arte do bem viver e como superar os mais diversos problemas do cotidiano. Como se tornar mais saudável, dicas para atrair a prosperidade, o que fazer para ter uma vida mais harmoniosa e plena. Tudo isso você encontra nos nossos núcleos, a cada manhã de domingo e com entrada franca. E mais! Livros que iluminam a vida, orientação pessoal com professores da Seiichi Onoye, espaço infantil onde seus filhos aprendem o beabá de uma vida mais harmoniosa e ligada a Deus. Enfim, aqui você encontra amigos, respostas e o conforto espiritual necessário para superar todos os obstáculos. Venha e traga a sua família para o Domingo da Seiichi Onoye, o modo feliz de viver em harmonia com a natureza. Confira a nossa programação. Seiichi Onoye possui um grupo e um movimento muito forte voltado para os professores. Temos pedagogos especialistas no conceito que é chamado de educação da vida, forma de ensinar aplicada com grande sucesso em instituições de ensino de todo o país. Por isso, hoje no Dia do Professor, vamos levar ao ar a palestra com o tema A Capacidade Infinita no Interior das Crianças, com o preletor Yoshio Mukai. Acompanhe. Hoje nós vamos falar um pouco sobre a pedagogia da Seiichi Onoye, baseado no livro da minha autoria, Amor e Dedicação a um Ideal. Então, aqui está compilado a experiência que eu tive durante, desde a Associação dos Jovens até o dia de hoje, compreendendo-se, então, que praticamente é um relato da minha vida aqui dentro. E, nessas oportunidades, tive muitas, vamos dizer assim, experiência, relato de experiência, sobre conversando com as professoras e aplicando a filosofia da Seiichi Onoye. Portanto, hoje vamos desenvolver na página 83, tem um capítulo 9 que fala capacidade infinita no interior das crianças. A pedagogia da Seiichi Onoye, o primeiro, o princípio e o método educacional que o professor Masaharu Taniguchi desenvolveu com base na sua filosofia monista. O que, que significa isso? Significa que ele acredita que todo o homem é origem de um só Criador chamado Deus. E nós somos, então, filhos de Deus. Não é? Então, partindo desse princípio, que todos são filhos de Deus, é que se desenvolve a pedagogia da Seiichi Onoye. No segundo, ele escreve assim: a pedagogia da Seiichi Onoye permite acreditar que toda criança possui no seu interior a natureza divina e a potencialidade infinita. Então, essa palavra, potencialidade infinita, é realmente maravilhoso e basta acreditar, conhecer essa essência e explorar, não é?
essa capacidade que está dentro da criança. Então, isso é um fato que somente, né, o mestre Masaharu Taniguchi declarou que todos são filhos de Deus, todos. Vamos dizer, a pessoa fala, não, esse é retardado, esse tem menos QI, etc, etc. Mas ele qualifica que todos basta explorar, que vai desenvolver a sua capacidade infinita. No terceiro item, então, ele escreve assim. Na pedagogia da Seichon Rue, distingue-se claramente a essência e o fenômeno. O que, que é a essência e o fenômeno? Essência é o filho de Deus, que o professor Masaharu Taniguchi diz, homem, filho de Deus, capacidade infinita, sabedoria infinita, né? Prosperidade infinita. Então, ele declara para a humanidade que basta você desenvolver a sua essência, você alcança aquilo que você pode. Mas, naturalmente, então, ele escreve aqui que precisamos ver o que, que está acontecendo no fenômeno e, através do fenômeno, podemos, então, corrigir, né, vamos dizer, ou direcionar para que nós possamos educar as crianças que têm algum problema. No quarto item, ele escreve assim, a pedagogia da Seichon Rue vivifica sempre o agora, visando a exteriorização da capacidade latente no educando. Né? Então, vamos dizer assim, você que é educadora, ou vamos qualificar aqui todas as mães, todos os pais como educadores dos seus próprios filhos. Né? Então, é importante nós conhecermos esse método da pedagogia da Seichon Rue para que você aplique no seu lar para seus filhos também. Mas como hoje nós estamos falando especificamente de um programa de educação, então vamos desenvolver através do que está escrito aqui abaixo, né? Está escrito assim, com minhas palavras, vou contar aqui um fato que ocorreu com uma professora recém-formada. Com muita alegria, ela foi assumir a sua nova profissão. Mas, para o seu desencanto, soube que teria de assumir uma classe de segundo ano de ensino fundamental com 38 alunos todos repetentes. Todos repetentes. Que fenômeno que ela foi pegar, não é verdade? Né? A professora lá entusiasmada, me formei, agora vou começar a educar. E como ela era da Seichon Rue, visualizava tudo homem, filho de Deus, perfeito. Mas o primeiro impacto que ela teve na classe foi duro, né? Ah, você vai ser a professora dessa classe. Vamos dizer assim que a palavra é um pouco pesada, mas seria o refúgio daquela escola tudo, dos repetentes, né? Do primeiro ano, que já tinha repetido um ano, dois anos, três, juntaram numa classe de segundo ano e deu para ela. Agora você vai educar isso daqui, né? Ela ficou decepcionada, mas como ela era jovem que participava na Associação dos Jovens da Seichon Rue, e naquela época eu também militava ainda dentro da Associação dos Jovens, ela me telefonou, professor Mukai, o que, que eu faço agora? Eu falei, mas o que, que você está estudando? Na Seichon Rue nós não falamos que todos são homens, filhos de Deus, perfeito e maravilhoso? Agora vai depender da sua capacidade, né? Como você vai fazer? Aí ela disse, mas o que eu vou fazer com esses alunos? Eu falei, então vou te dar uma primeira dica para você começar a dar aula. Se nós falamos que nós extraímos a potencialidade infinita da criança através do elogio, vamos criar um ambiente que você possa elogiar a sua classe. Né? Ela falou, mas o que eu vou elogiar desses repetentes? Falei, você está falando repetente, você vai ver repetente. Você tem que começar a ver filho de Deus, capacidade infinita. E para isso, então, temos que fazer aquela primeira chamadinha que você é filho de Deus. Vamos dizer que seja do segundo ano, repetente, mas se você passar uma matemática aí, vamos dizer, de 2 mais 2, será que ele não consegue? 5 mais 5, não é? Aí você vai ver que praticamente toda a classe vai acertar. Você vai chamar um por um, olha a sua tarefa aqui, você fez 5, 6 tarefas aqui, mas tudo está perfeito. Então você é filho de Deus, maravilhoso,
professora, parabeniza, dá um abraço, dá um beijo na criança. Faça isso com todas as crianças para ter o primeiro impacto da criança ficar gostando da professora. Porque quando a pessoa gosta, atende o pedido dessa pessoa. Né? Só que, mas vou dar mais uma dica. Você tem que saber, né, comunicar com o pai dessas crianças, porque com certeza a criança vai voltar para casa entusiasmada, né? Olha, eu ganhei 10, né? Ganhei 9. E vai mostrar a tarefa que fizeram, os pais vão dizer, ô bobo, uma tarefa dessa qualquer um bobo faz. Vai botar água abaixo a sua teoria. Então você vai fazer uma cartinha para todos os pais, que vai usar um método, né, nova para extrair das crianças a capacidade dela. Então gostaria que quando mostrasse qualquer tipo de tarefa, o mais simples, e se tiver uma nota boa, comece a elogiar na sua casa também. Então ela fez isso, essa cartinha, e no primeiro dia fez uma cartinha, mandou para todos os pais o método que ela ia adotar. Né? E quando passou uma semana de aula, as crianças tudo ficaram alegres, felizes, e tinha vontade de chegar na classe mais rápido possível. Por quê? Porque ali ela encontrou um ambiente que nunca ela tinha encontrado, de a professora sorridente, abraçando, falando, você tem capacidade infinita, você é filha de Deus, maravilhosa. Então, vamos dizer assim, esse diálogo com as crianças, com os pais, começou a surtir efeito. O que aconteceu? No fim do ano, aprovou-se tudo. Foi a melhor classe da escola inteira. Então, do zero, passou para o melhor. Veja bem, por que aconteceu isso? Porque, na verdade, no interior das crianças, todos tinham essa capacidade. Só que não sabia extrair das crianças. Através dessa simples palavra de elogio, as crianças se desenvolveram maravilhosamente bem. A Sei Chun-Rê fala muito da motivação. E aqui na página 87, tem um relato que começo escrevendo assim. Certo dia fui procurado por uma doutora em pedagogia, dona de um colégio particular, porque sua filha não queria estudar. Ela me disse, minha filha tem 14 anos e está na quinta série, mas não demonstra a mínima intenção de estudar. Como acredito que com 14 anos a jovem já tem personalidade própria, eu disse para que trouxesse na semana seguinte que gostaria de conversar com essa menina. E realmente na semana seguinte, ela trouxe uma menina maravilhosa, muito inteligente, lúcida, né? E comecei a dialogar com ela, falei, criatura, por que você não estuda? Aí ela disse, professor, para que nós estudamos? Não é para formar, encontrar um bom emprego, ganhar dinheiro e usufruir esse dinheiro, não é verdade? Falei, sim, isso também é um dos objetivos. Então ela me disse, como o senhor está sabendo, minha mãe tem um colégio grande, né? Tem bastantes alunos, meu pai é gerente de uma grande empresa e eu sou filha única. Não preciso estudar para ter dinheiro. O dinheiro já tenho bastante para me gastar. Para que estudar? Aí eu fiz uma pergunta a ela. Sim, que maravilha. Você então tem dinheiro que você pode gastar à vontade, não é verdade? Aí perguntei para ela, mas você não tem algum assunto que você admira na sua vida? Ela me disse, ah, eu admiro os cientistas. Falei, que ótimo, não é? Você sabe que no Brasil o cientista é a única classe que não tem verba para fazer suas pesquisas. E você já tem dinheiro, né? Que tal você se tornar cientista e ajudar esses cientistas a pesquisarem alguma coisa para o bem da comunidade, para o bem do Brasil? Ela disse, ah, professor, eu não sou boba, então se quiser estudar, eu estudo. Falei, tá bom, ótimo. Então vamos fazer esse princípio, um segredinho entre eu e você, tá bom? Ela falou o quê? Eu não vou contar para sua mãe nem para ninguém,
Mas você me promete, era mês de junho, julho, né? Era metade do ano. Falei, você me promete passar esse ano da quarta série? Ela falou, ah, coisa mais simples. Tá bom. Então, quando você passar para a quinta série, eu vou contar para sua mãe. E você vai contar para sua mãe. Só que você não vai falar nada, vai estudar, mostrar que você tem capacidade, né? Com meio ano, você já passa do ano. Tá bom? Eu falei, tá bom. Né? Fizemos um segredinho e dispensei ela. Na semana seguinte, a doutora vem correndo, né? Mucai, eu preciso saber o que você falou com minha filha. Falei, não falei nada. Mas o que está acontecendo? Aí ela disse, ah, ela voltou para casa, está estudando. Não era sua vontade que ela estudasse? É. Então você fica quieto, observe a sua filha estudar. Não, mas eu como doutora da pedagogia, com 3 mil alunos no meu colégio, eu preciso saber o que você fez. Falei, ótimo. Então, a senhora vai esperar meio ano. E depois a senhora vai saber da sua própria filha o que aconteceu. O que aconteceu? Simplesmente motivei ela, né? Então, vamos dizer assim que, na Seijonê, quando nós falamos do fenômeno e distinguimos, né? Essa diferença é muito fácil. Ela se desenvolveu maravilhosamente. Depois de meio ano, essa mãe ficou feliz da vida. Começou a estudar Seijonê muito mesmo, porque queria saber. Se algumas pessoas que estão nos ouvindo hoje é pela primeira vez e gostaria de saber um pouco mais sobre a Seijonê, poderá ligar para a tela que está aparecendo aí o número do telefone, você vai ganhar uma revista da Seijonê, ok, gente? E assim vocês vão compreendendo um pouco mais o que é a filosofia da Seijonê. Adiante aqui, vamos ter outro capítulo aqui na página 88. Devemos conhecer o sentimento da criança. Sentimento da criança. Só que esse sentimento da criança é um pouco excepcional, porque era exatamente numa escola excepcional, onde todos os alunos eram mudos e surdos. E uma professora também, que era da Seijonê, me procurou e me disse assim, professor, eu tenho um aluno com muito problema. O que foi? Ele rouba as coisas das suas colegas, e aí o colégio inteiro tem que buscar onde essa criança escondeu a coisa que ela roubou, e perdemos até um dia de aula. Aí eu falei para ela, né? Falei, escuta, vocês estão qualificando essa criança como roubar. Mas como que ela comporta durante esse período que a escola inteira fica procurando? Aí ela me disse assim, que ela fica sentada, dando risada, olhando para todo o movimento. Falei, tá bom. Você percebeu aí que ela quer ser motivo central, né, de algum ato que está acontecendo nessa escola? Então basta você mudar o método. Quando ela esconder um produto de uma colega, procura saber o que é que a coleguinha perdeu aquele dia, se é lápis, se é caneta, se é um lanche, e você reponha para ela, agrada essa criança que perdeu, vamos dizer, foi escondido, né? Objeto, e você vai virar a cara para essa criança que fez esse ato. Todo dia você vai abraçar ela, dar um beijo, agradecer, falar para ela que eu te amo, né? Você é uma filha maravilhosa. Faz isso com todos os alunos. Mas especialmente para esse que tem esse hábito, você dá um carinho um pouco especial. E no dia que ele esconder um produto do seu colega, você vai virar a cara para ele. E vai falar que aquele ato que você fez, você não gostou. E fica com cara emburrada com ele. Ele vai perceber por que a professora está fazendo esse ato. Tá ok? Então, quando essa professora perceber isto, quando o aluno perceber isto, naturalmente, acho que ele vai falar, uai, se eu fiz aquilo, a professora se emburrou, não me cumprimentou, não me deu mais beijo, não vou fazer mais. Olha, menos de 3 meses, esse hábito dessa criança tinha desaparecido. Por quê? Porque ele queria receber o amor, a atenção da professora. Então, como que nós vamos qualificar, né, a qualidade de cada criança? Então, vamos dizer assim, eu também tive 5 filhos, criei 5 filhos, cada um com sua característica. Então, vamos, vocês que têm diversos filhos, ou a professora que tem diversos alunos, vamos buscar a característica de cada aluno e descobrir a razão desta criança. Com certeza vocês vão ter as condições de visualizar dentro dela uma coisa positiva
Só que essa coisa positiva, em primeiro plano, tem que estar dentro da sua cabeça. Você acreditar que todos são filhos de Deus com capacidade infinita, tá ok? Então gostaria que cada um de vocês, né, que está nos ouvindo, procure estudar a filosofia da Seichon Onuye, aplicar a filosofia de homem filho de Deus perfeito e maravilhoso. Com certeza vocês vão conseguir educar seus filhos, se você é professora, transformar sua classe em melhor classe da sua escola, da sua cidade, né? Nós temos aqui diversos livros, vocês basta entrar no site da Seichon Onuye, temos a livraria virtual para poder adquirir diversos livros, inclusive esse livro também, Amor e Dedicação ao Ideal, estará à disposição a vocês. Muito obrigado pela atenção. O quadro Reviver de hoje reapresenta um momento de contornos apoteóticos da história da Seichon Onuye do Brasil, diante de quase 30 mil pessoas no estádio do Pacaembu, em São Paulo. A família Lima, na voz do cantor Lucas Lima, interpretou a música Mundo Ideal é Você Quem Faz. Era o jubileu de ouro da Associação dos Jovens, um dia que viverá para sempre e que será celebrado por todas as gerações futuras do movimento. Sem respostas, a vida se transforma cada vez mais. O belo e o feio, o fraco e o forte, coragem ou receio, destino ou mera sorte, a dúvida nos traz. Se desfaz. We'll be right back.
Agora a gente quer ouvir todo mundo cantando com a gente esse hino tão bacana. Vamos fazer o maior coral que essa cidade já viu. Vamos lá. Mundo ideal, é você quem faz. Mundo ideal, é você quem faz. Mundo ideal. Mundo ideal. Mundo ideal. Mundo ideal. No dia 2 de novembro, as Academias de Treinamento Espiritual da Seiichi Onoye promovem as cerimônias do Dia de Finados. Milhares de pessoas se reúnem na parte da manhã para orarem pelos entes queridos e homenagearem as almas dos povos que foram escravizados, negros e índios, no Brasil e América Latina. Gente, é um momento inesquecível, de grandes significados e frutos para quem participa. Acesse o site www.sni.org.br e informe-se como participar. Você também pode participar dessas cerimônias em todo o Brasil nas atividades dos núcleos. Mais informações, www.sni.org.br. Dia de Finados. É, e nós fomos abençoados pela energia positiva de mais um programa Seiichi Onoye, o modo feliz de viver em harmonia com a natureza. Desde já, agradecemos de coração a sua companhia. Para finalizar, o ato de orar amplia sua percepção espiritual a respeito dos acontecimentos que o cercam. Então, vamos juntos ao nosso momento de oração. Oração para agradecer a nova vida. Eis que desponta um novo dia. Quanta alegria, quanta graça divina. Agradeço profundamente a Deus, como também a todas as coisas do universo. Desperto ou adormecido, eu não poderia viver um minuto sequer se não houvesse a proteção de Deus. A luz do sol, o ar, a água, os alimentos, tudo vem de Deus, que me sustenta e que continuará sustentando-me sempre. Muito obrigado. É, que Deus o abençoe cada vez mais. Um abraço apertado para você que acompanha o Modo Feliz de Viver e continuamos aí nas redes sociais levando o Modo Feliz de Viver. Acessa lá. Tchau, tchau.